JJ Serviços Médicos, consultas com preços populares, com vários especialistas. Na JJ, você tem ainda à disposição exames laboratoriais, ressonância, mamografias, radiografias, tomografias e ecografias com laudo na hora. Atenção! Reconsulta com o mesmo médico em até 15 dias, você não paga. JJ Serviços Médicos, a Via Clínica Comunidade, Avenida Paracatu 281, 3627-1150, no centro de Imbecas, também em Porto Alegre, Canoas e Cachoeirinha, CM9298. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Sejam todos bem-vindos aqui na Igreja Nossa Senhora Aparecida de Mariluz, Imbé. Também você que está na sintonia na página da Igreja Nossa Senhora Aparecida e também na página da Paróquia Bom Pastor. A nossa acolhida, boas-vindas. Final de domingo, celebrando, agradecendo, louvando a Deus e junto também lembramos, neste momento também, já a grande mudança depois da vacina, tanta gente já imunizado, diminuindo também as UTIs. Então é um motivo de nós agradecer a Deus, celebrar também a vida. E vamos escutar as intenções da missa de hoje, aquelas que você em casa pede, as intenções, pedidos e ação de graça, no seu leito de dor também, rezamos juntos com essas intenções. Pela saúde da família Brites e Sá, pela saúde de Júnior, de Rui Fernando de Lima, pela família Vitale, Júlia, por graças alcançada, agradece Hélio, pelos falecidos, Hélio de Vargas Borges, Irineu Borges, 6 meses, Arlindo Flores, 8 meses, Lourdes Flores, Zeli da Silva Amorim, 3 meses, Setembrino, Ilma, Enor, Margarete Brites de Sá, 40 dias, Dila Sartori Seron, 25 dias, Antônio Assis, 2 anos, 1 ano de falecimento de Valdir Barcelos, missa de 30º dia, Jorge Omar Brites, 7º dia, Antônio e Clélia, falecido no dia de hoje, Zita Schmidt, 7º dia, Jaqueline Colim Borges, 7º dia, José Luiz. Irmãos e irmãs, bem-vindo à celebração da Ceia do Senhor. As alegrias do tempo pascal ressoam em nossos corações e em nossas comunidades de fé. A boa notícia da ressurreição do Senhor deve ser proclamada com entusiasmo. O próprio Senhor vai aos poucos introduzindo os discípulos missionários de sua Páscoa. Ele está vivo no meio de nós e é a causa de nossa esperança. Cantemos. O ressuscitado vive entre nós. Amém, aleluia. O ressuscitado vive entre nós. Amém, aleluia. Não temas, irmãos, eu estive morto, mas agora vivo, vivo para sempre. Para que, tendo recuperado agora com a alegria a condição de filhos de Deus, espere com plena confiança o dia da ressurreição,
por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podeis sentar-se. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro se dirigiu ao povo, dizendo: O Deus de Abraão, de Isaque, de Jacó, o Deus dos nossos antepassados, glorificou o seu servo Jesus. Vós o entregastes e o rejeitastes diante de Pilatos, que estava decidido a soltá-lo. Vós rejeitastes o santo e o justo, e pedistes a libertação para um assassino. Vós matastes o autor da vida, mas Deus o ressuscitou dos mortos, e disso nós somos testemunhas. E agora, meus irmãos, eu sei que vós agistes por ignorância, assim como vossos chefes. Deus, porém, cumpriu desse modo o que havia anunciado pela boca de todos os profetas, o que o seu Cristo haveria de sofrer. Arrependei-vos, portanto, e concedei-vos para que vossos pecados sejam perdoados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Quando eu chamo, respondei-me, ó meu Deus, minha justiça. Vós, que soubestes aliviar-me nos momentos de aflição, atendei-me por piedade e escutai minha oração. Sobre nós, fazei brilhar o esplendor de vossa face. Compreendei que nosso Deus faz maravilhas por seu servo, e que o Senhor me ouvirá quando lhe faço a minha prece. Sobre nós, fazei brilhar o esplendor de vossa face. Muitos há que se perguntam: quem nos dá felicidade? Sobre nós, fazei brilhar o esplendor de vossa face. Sobre nós, brilhar o esplendor de vossa face. Eu, tranquilo, vou deitar-me e na paz logo adormeço, pois só vós, ó Senhor Deus, dais segurança à minha vida. Sobre nós, fazei brilhar o esplendor de vossa face. Fazei brilhar o esplendor de vossa face. Leitura da primeira carta de São João. Meus filhinhos, escrevo isso para que não pequeis. No entanto, se alguém pecar, temos junto do Pai um defensor, Jesus Cristo, o Justo. Ele é a vítima da expiação pelos nossos pecados, e não só pelos nossos, mas também pelo pecado do mundo inteiro. Para saber o que conhecemos, vejamos se guardamos os seus mandamentos. Quem diz: eu conheço a Deus, mas não guardo seus mandamentos, é mentiroso, e na verdade não está nele. Naquele, porém, que guarda a sua palavra, o amor de Deus é plenamente realizado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, a minha alma
Jesus, revelai-nos o sentido da Escritura. Fazei o nosso coração arder quando nos falardes. Aleluia, aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os dois discípulos contaram o que tinham acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir o pão. Ainda estavam falando quando o próprio Jesus apareceu no meio deles e lhes disse: a paz esteja convosco. Eles ficaram assustados e cheios de medo, pensando que estavam vendo um fantasma. Mas Jesus disse: por que estáis preocupados e por que tendes dúvidas no coração? Vede minhas mãos e meus pés, sou eu mesmo. Tocai em mim e vede. Um fantasma não tem carne nem ossos, como estáis vendo que eu tenho. E dizendo isso, Jesus mostrou-lhes as mãos e os pés. Mas eles ainda não tinham acreditado, porque estavam muito alegres e surpresos. Então Jesus disse: tendes aqui alguma coisa para comer? Deram-lhe um pedaço de peixe assado. Ele o tomou e comeu diante deles. Depois disse-lhes: são estas as coisas que vos falei quando ainda estava convosco. Era preciso que se cumprisse tudo o que está escrito sobre mim na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. Então Jesus abriu a inteligência dos discípulos para entenderem as Escrituras. Ele lhes disse: assim está escrito, o Cristo sofrerá e ressuscitará dos mortos ao terceiro dia, e no seu nome serão anunciados a conversão e o perdão dos pecados a todas as nações, começando por Jerusalém. Vós sereis testemunhas de tudo isso. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sentados para nós meditar um pouquinho as palavras desse final de semana, você que está na sintonia conosco, pelos meios de comunicação, lembramos nossas famílias. Perderam um familiar hoje, o sétimo dia, 30 dias, um ano. Mas sabemos que a morte não é o fim. Acabamos de ouvir no Evangelho que a morte não é o fim, é uma passagem. Eles hoje, nós amanhã. A casa do Pai é o encontro de todos. Eles já estão no mundo do Criador, nós ainda estamos no mundo da criatura, mas estamos ligados, por isso, à oração, a rezar por eles. E nós hoje, no terceiro domingo da Páscoa, nos ajuda também a refletir um pouquinho as leituras, a palavra de Deus vem ao nosso encontro. Nós temos ali as bonitas palavras de São Pedro. Temos caminhando, meditando nesse tempo pascal, os Atos dos Apóstolos na primeira leitura. E quem é acostumado a ler um pouquinho antes deste texto da primeira leitura de hoje, que São Pedro e os apóstolos, claro que não era São Pedro sozinho, os apóstolos sempre juntos, ele recuperou um doente.
No Antigo Testamento não fala em paralisia, fala em coxo. Essa pessoa, nos dias de hoje, essa pessoa era paralítico, tinha paralisia desde nascimento. Nasceu com a paralisia, não andava. Então Pedro e os discípulos fez o milagre, fez a cura, e essa pessoa começou a andar, voltou a ser livre, caminhar, ter liberdade, não ser dependente. E com isto Pedro começa então a nossa primeira leitura a falar exatamente de Jesus Cristo. Por quê? Porque os apóstolos não querem que o povo leva a eles. Olha, eles têm o poder de fazer milagre. Então Pedro vai exatamente desviar esse pensamento. É como hoje também, nós temos que ter esse cuidado. Ah, eu vou lá naquela pessoa porque aquela pessoa faz milagre. Pedro e os discípulos não deixam que o pessoal pense assim. É o contrário. Quem faz milagre, como ele diz, é Jesus Cristo. Vocês mataram ele, mas Deus foi misericordioso. Ele continua fazendo milagres. Nós, como Pedro diz, nós somos instrumento nas mãos deste Deus, deste Cristo ressuscitado. Então leva eles ao quê? A crer em Jesus, não neles. Então o centro não é os apóstolos, é Jesus Cristo. Eles fazem aquilo acontecer, fazem os milagres, fazem as curas, não por força própria, mas por meio de Jesus Cristo. Então, na primeira leitura seria o que nós conhecemos, uma catequese, ou o começo da catequese, que nós chamamos de querigma. Então é nesse sentido que Pedro começa a dar a catequese. Pessoal, vocês matou, mas vocês são inocentes também. No sentido, vocês mataram inocentemente, não pensaram direito, ou não conheciam direito esse Cristo. Então Pedro vai exatamente fazer o convite. Não olha porque vocês mataram, não olha isso. Vai ao encontro dele, ele vai perdoar vocês também. Então o convite da primeira catequese, o convite que Pedro faz também ao povo neste segundo, terceiro domingo da Páscoa. Na segunda leitura nós temos São João, que é o evangelista. Ele foi na Ásia Menor, mas quando ele escreve ele não está na Ásia Menor. Ele envia a carta por causa desse problema desse grupo de pessoas que dizia que Deus ou a alma e o corpo, a matéria, não tem ligação. A pessoa pode ser egoísta, pode ter raiva dos irmãos a vida toda, que não vai perder o céu. Portanto, que busca Deus, mas pode ser um covarde a vida toda, um criminoso a vida toda, Deus vai salvar. João vai ao encontro e diz, não é assim, não é assim. Alma e corpo andam juntos, se o corpo machuca, a alma é ferida. E não só consigo, mas com o próximo e com Deus. É o problema do erro, do pecado. Ele atinge não só a pessoa, mas o próximo e a Deus. Então, São João, na nossa segunda leitura, ele vai exatamente mostrar para eles que o centro é os mandamentos. Então, se nós não sabemos ainda o caminho para chegar a Deus, diz São João, olhe os mandamentos. Vão dizer que podemos viver no pecado e temos a garantia da vida eterna nos braços de Deus, no paraíso, no céu, como conhecemos. Diz São João que não é verdade, temos que seguir os mandamentos. Deus é atingido com nossos erros, ou Deus é atingido pelas boas obras. Então é neste contexto. Por quê? Porque para São João, amanhã ou depois alguém vai fazer as coisas erradas e vai dizer, é Deus o culpado. Eu fiz errado porque Deus me agitou, que Deus me pediu para fazer a coisa errada. E João diz que não é esse o caminho. Isto, Deus nunca vai fazer coisa errada. E no Evangelho, nós ouvimos ali, bonito o Evangelho de São Lucas, também que vem ao nosso encontro nesse terceiro domingo. Olhamos que o Evangelho é uma noite de dúvida.
Os discípulos de Emaús caminharam 11 quilômetros. No partir o pão, eles descobrem o Cristo. Eles voltam, se encontrando. Ali também eles estão felizes da vida, mas eles também viram o Cristo. Então agora, o que, que estão falando? O que, que aconteceu com os dois discípulos e o que aconteceu com o grupo reunido? E é nesse caminho, é nesse encontro que Jesus aparece também com eles todos juntos. Por quê? Em primeiro lugar, Lucas quer mostrar que o Cristo ressuscitado não é só para duas pessoas, os discípulos de Emaús. Também não quer dizer que Jesus ressuscitado ele aparece só para os grupos separados. Não, Lucas quer colocar que o Cristo ressuscitado, ele aparece para toda a comunidade, para todo o grupo junto, não é só os 12. Ali tem os discípulos e discípulas de Jesus. Então, toda a comunidade, todo o grupo deve conhecer. E ali mostra também o medo que nos coloca no Evangelho. Mas Lucas vai fazer o quê? Vai ligar. Então a ideia é que agora na Páscoa nós esquecemos o Natal. Não funciona. A Páscoa é uma continuação do Natal. Por isso que estão alegres, estão felizes. Olhamos quando no dia de Natal, na noite de Natal, quando nós proclamamos o Evangelho, nós ouvimos lá que os anjos dizem glória a Deus no mais alto dos céus e paz aos homens. Então o Natal é isso. Hoje, de novo, Jesus, é depois da Páscoa. Então, olhamos, está ligado ao Natal. O que, que Jesus diz? A paz esteja convosco. É uma bênção, é shalom, no caso. A paz esteja convosco. Olha o Natal. O Natal foi festa. Aqui também tem festa. Mas, como eles estão ainda sem compreender o ressuscitado, porque ele vem diferente, não é uma cópia. A ressurreição não é cópia da vida, do nascimento. Jesus vem transfigurado, modificado, inclusive entrou com as portas fechadas. E é ali aonde Jesus deseja a paz. Então, o centro do Evangelho de hoje é o segundo versículo do Evangelho, que ali diz: ainda estavam conversando, ou estavam falando, quando o próprio Jesus aparece no meio deles e diz: deseja a paz. Então, é neste sentido que Lucas nos coloca também essa ligação: Natal e Páscoa andam juntos. E ao mesmo tempo, Jesus viu que eles não entenderam nada ainda. Ficaram com medo, achou que era um fantasma, não entenderam nada. Por quê? Porque só as mãos e os pés não ajudou eles. Então, Jesus dá um outro sinal. E ali eles entenderam que se ficasse só nas mãos e os pés, poderia passar por um fantasma. A alegria que eles estavam ali, o medo que eles estavam ali, poderia ser um fantasma. Jesus dá o segundo sinal: tem coisa para comer? Ali ele come. Foi ali que eles reconheceram o partir o pão. Os discípulos de Emaús reconheceram Jesus ao partir o pão. A comunidade reunida reconheceu ao comer o peixe. Então, é exatamente isso. Se nós botar na cabeça o querer, assim Jesus aparecesse para mim, a minha fé ia mudar tudo. Pessoal, não ia mudar coisa nenhuma. Ia ser a mesma porcaria que nós temos hoje também. Se nós não acreditamos no partir o pão, se nós não acreditamos na Eucaristia, nós não conhecemos o Cristo. E ali Jesus diz: vocês são testemunha. Então é isto que é a missão dos apóstolos, é isso que é a nossa missão também. Testemunha. O testemunha fala do quê? Da experiência. Daquilo que ele viu, conviveu e sentiu. Ninguém é testemunha de uma mentira. Ele não vai mentir se ele viu algo. Então aqui também Jesus diz para a comunidade: vocês é testemunha. É aquilo que nós também somos, testemunha. Que o Cristo se apresenta para nós também, conhecemos a Cristo a partir da Eucaristia. E Eucaristia não é só a comunhão, é a Santa Missa, é as celebrações, é aquilo que nós estamos celebrando a cada dia.
Então, neste bonito domingo, olhamos também que Jesus vem clarear. É final de tarde, é domingo de noite. Então, Jesus vem clarear. Vem também trazer o profeta Isaías. O povo que andava nas trevas viu uma luz. Então, como é bonita a forma que Lucas coloca. Não fala de Jesus como pessoa, mas fala Jesus a partir da fé. Eles também têm que viver daqui para frente com a fé. É um convite para nós também. Jesus, ele está presente, mas não precisamos enxergar. Nós precisamos acreditar. É isso, é a fé que leva nós adiante. Então, bonito nesse caminho que nós aprendemos com as nossas famílias, com nossos catequistas, que ensina nas nossas catequeses, como fez São Pedro, também na primeira leitura, exatamente o caminho da fé. Jesus é ressuscitado. Acreditando ou não acreditando, não muda nada para ele, muda para nós. E nós mudamos quando nós abandonamos as dúvidas e centralizamos como ele fez, como os apóstolos fizeram também. Quando ele come, no partir do pão, quando ele come, ele mostra que ele existe. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, confiemos as nossas súplicas ao Cristo ressuscitado que intercede por nós junto ao Pai e digamos: escutai, Senhor, nossa prece confiante. Escutai, Senhor, nossa prece confiante. Pelo Papa e todo o clero, para que sejam fortalecidos na missão de testemunhar o Cristo vivo e conduzam no seu seguimento todos os que neles crê, rezemos. Escutai, Senhor, nossa prece confiante. Pelas crianças e jovens, para que sejam iniciados na caminhada de fé e não lhes falte bons testemunhos de perseverança, rezemos. Escutai, Senhor, nossa prece confiante. Pelos cristãos perseguidos, para que neste tempo pascal tenham o ânimo e esperança renovados, rezemos. Escutai, Senhor, nossa prece confiante. Pelos governantes da nação, para que exerçam com honestidade as suas atribuições, contribuindo para o bem geral da população brasileira, rezemos. Escutai, Senhor, nossa prece confiante. Nas intenções, destacamos especial primeiro ano, 30º dia, 7º dia e o primeiro dia também nossos irmãos que partiram. Também você que está se recuperando da pandemia, que está se recuperando da saúde, tenham força, coragem, esperança. E nós juntos rezamos: Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Nosso canto de ofertório. Bendito és tu, ó Deus Criador, que veste-me.
da máquina flor, restaura do fraco que a ti se confie, e junto aos irmãos em paz nos envia. Ó Deus do universo, és Pai e Senhor, por tua bondade recebe. Orai, irmãos e irmãs, para que esse sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, as oferendas da vossa Igreja em festa. Vós que sois a causa de tão grande júbilo, concedei-lhe também a eterna alegria, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Por ele, os filhos da luz nascem para a vida eterna, e as portas do reino dos céus se abrem para os fiéis redimidos. Nossa morte foi redimida pela sua, e na sua ressurreição ressurgiu a vida para todos. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, santo, santo é o Senhor. O céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas. E não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei.
Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para o perdão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Ficamos em pé. Eis sobre o altar o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora o Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco, e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, Nossa Senhora Aparecida e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja enquanto caminha neste mundo o vosso servo Papa Francisco, nosso Bispo Dom Jaime, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Destacamos em especial o primeiro ano de Valdir Barcelos, 30º dia de Jorge Omar Brites, 7º dia de Antônio e Clélia, 7º dia de Jaqueline Colin Borges, 7º dia de José Luiz e hoje o 1º dia de Zita Smith. E todos os que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por Ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Nas intenções, pedidos, pedido de saúde, rezamos a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz.
Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Jesus Cristo, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Jesus Cristo, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. O Espírito de Deus nos reúne num só corpo. O corpo de Cristo nos tornamos sinal de instrumento no reino do Senhor. A Igreja de Cristo nos formamos o mesmo pão. Alimenta a mesma fé, nos faz irmãos, o mesmo Espírito nos sustenta, vida nova, ressurreição. O Espírito de Deus nos conduz para a verdade. Verdade de Cristo que liberta. A lei que recebemos é a viva lei do amor. O amor que conduz à estrada certa. O mesmo pão nos alimenta. A mesma fé nos faz irmãos. Sustenta vida nova, ressurreição.
a oração. Ó Deus, olhai com bondade o vosso povo e concedei aos que renovastes pelos vossos sacramentos a graça de chegar um dia à glória da ressurreição da carne, por Cristo nosso Senhor. Amém. Próximo domingo é o dia do nosso padroeiro, festa, quarto domingo do Bom Pastor. Mas com a pandemia não está para fazer nada, então nós vamos deixar para o mês de maio, que vai melhorar também a bandeira. E no mês de maio, dia 17 a 23, nós vamos fazer uma missa em cada comunidade para celebrar então o nosso padroeiro um pouco atrasado, que dia 19 é o dia da instalação da paróquia. Então nós vamos fazer mais na instalação esse ano. O ano que vem, sim, rezamos para que a pandemia seja resolvida para nós fazer a festa no dia do Bom Pastor, porque ele muda a cada ano. E como não podemos reunir muita gente, então nós vamos fazer em cada comunidade com os que podem ir lá na própria comunidade. Então, no dia 17 a 23 de maio. E junto também vai ter, naquele dia, vai ter também um galeto, coxa sobre coxa, saladas e também para levar, não para almoçar aqui no salão, vai ser para pague leve. E no próximo domingo é dia 25 do mês, e todo 25, agora que liberou um pouco mais, e muitas das pessoas já estão vacinadas também, então às 15h30 nós teremos missa também aqui na igreja Menino Jesus de Praga, que logo adiante, para os mercados. Então, domingo, às 15h30, missa na comunidade do Menino Jesus. Acho que é isto. Nosso muito obrigado pela presença de todos. Você que está na sintonia pelo Face, pela página Nossa Senhora Aparecida e também Bom Pastor, nosso muito obrigado. Obrigado pela equipe de liturgia e de cantos, nosso obrigado. Agradecemos também a equipe que está colocando nós no ar e também nosso apoiador, o JJ Serviços Médicos, qualidade no tratamento. Telefone aqui do Imbé, não fique em casa sofrendo, procura, tem bons médicos nessa clínica. Isso eu sou experiência, eu sou testemunha, também fui atendido nessa clínica, vale a pena. E telefone 3627-1150, mas tem também Cachoeirinha, Porto Alegre e Canoas. É o nosso apoiador na hora de levar a nossa missa ao ar, todos os domingos, às 19 horas. Vamos com a bênção. Quando baixar as mãos, respondem amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Aquele que nos renova para a vida eterna, pela ressurreição do seu Filho, vos enriqueça com o dom da imortalidade. Amém. A vós que, transcorridos os dias da Páscoa, aquele que, por sua morte, vos deu a eterna liberdade, vos conceda, por sua graça, a herança eterna. Amém. E vivendo agora retamente, possais no céu unir-vos a Deus, para o qual, pela fé, já ressuscitastes no batismo. Amém. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Bom retorno, uma boa semana, bom feriado de 21, quarta-feira, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. JJ Serviços Médicos, consultas com preços populares com vários especialistas. Na JJ, você ainda à disposição exames laboratoriais, ressonância, mamografias, radiografias, tomografias e ecografia na hora. Atenção, reconsulta com o mesmo médico em até 15 dias você não paga. JJ Serviços Médicos, a verdadeira clínica da comunidade. Avenida Paraguaçu 281, fone 3627-1150, no centro de Imbé. Clínicas também em Porto Alegre, Canoas e Cachoeirinha, CRM 9298.